Não para, minha Cadê valor Trem Bala? Cadê valor Trem Bala? É uma pandegão, né? Futebol é uma pandega. Mas é uma coisa maravilhosa o futebol. Futebol mexe, chora e grita. E a manifestação é livre do torcedor de futebol. Eu adoro torcedor, esse tipo de manifestação aí. Torra técnico, enaltece o outro, coloca no pódio, coloca lá no inferno, faz parte do contexto do futebol. Mas aqui é canal 5, você sabe, 555, e aqui é Rádio Povo CBN, AM 1010. Estou recebendo aqui um recado de olhar. Anitta, onde é que ela mora? Quer saber onde é que o Regis Medeiros mora? Anitta, Regis Medeiros mora lá no Antônio Bezerra, porque ela mora no Eusébio e está perguntando quando é que ele vai lá. A Anitinha, doido pela Anitta ele. E então ele vai qualquer dia desse aí, até porque ele vai, eu vou também, a Júlia Xerim vai. Todos nós vamos para o Eusébio, que tem a qualidade, a melhor qualidade de vida é exatamente no Eusébio. É para lá que eu vou. Então o melhor prefeito mais avaliado, segundo o anuário do Ceará, que é o grande Acilon Gonçalves, faz parte de graça, lá tudo é de graça, transporte é de graça, a criança estuda de graça, graças a um convênio com o grande governador Camilo Santana. Chega lá às 7, sai 5 da tarde, alimentada, enfim, é para lá que eu vou. Pronto. Se eu não vou pagar ônibus, é para lá que eu vou, para o Eusébio. E de lá, no final de semana, eu vou até Aracati, ver como é que está a canoa quebrada, lá do meu amigo Bismarck Maia, que é o príncipe, o melhor prefeito que Aracati já teve em toda a sua história. E foi na sua gestão com o aeroporto, que se chama Canoa Quebrada, em homenagem ao símbolo de Aracati, ele foi inaugurado. Então, não precisa dizer mais nada com relação ao Bismarck, que é uma grande figura, é um príncipe, é um lorde, e comanda também a terra dele. É a terra dele, Aracati, que era um grande sonho dele. Mas aqui agora, Renilson, continua trovejando aqui, de mensagem para o Trem Bala. Quem pergunta quer saber, e quem pergunta é no Zap do Renilson. Vamos lá, obrigado todo mundo do Zap. Wilson, do Mucuripe, homem mau, deixa o homem trabalhar, chegar e trabalhar, Dilson Batista. E vê que o seu Wilson, quem é que tá atrapalhando? Deixa o homem trabalhar, pronto, deixa o homem trabalhar. Ele nem começou ainda. Passa adiante. O Bezerra, o Dimas Silgueira seria melhor que o Adilson. Dimas já aposentou. Está aposentado total. Dimas, aquele abraço. O Henrique do São Cristóvão, o Adilson vai ter que treinar de manhã, à tarde e à noite para esse time fazer gols. Que há vários jogos não faz um gol, homem mau. Henrique, seu Henrique, mais uma coisa. Treinar também de madrugada e chute a gol. Passa adiante. Antônio Salles está no Montese, teimosão. O Ceará não vai a lugar nenhum com o Ricardinho nesse time. Tomara que ficou chorando aí o Ricardinho quando o Anderson foi embora. Porque vai perder a posição, no meu entendimento, com o Adilson. Gabriel do Henrique Jorge, o Ceará precisa de um técnico e de um jogador para fazer gol. Técnico não faz gol, homem mau. Também acho. Como um blindado não faz gol, o técnico do Ceará também não faz gol. E esse negócio de camisa nova saiu no ano 2090. Passa adiante. Muito bem. Encerra aqui a viagem do Trem Bala. Essa viagem maravilhosa. Essa viagem recheada de emoção, de verdade, de polêmica. Tudo isso que faz a linha do Trem Bala. No canal 5, que tem um trem das 5 na Rádio Povo CBN, AM 1010, 10. Todo dia ao meio-dia aqui no 5, Trem Bala imperdível, inimitável. Agora passa adiante.